nós, brother. O céu cegou, não viu o farol, velho. Foi mal. Até assustei. Pode ser um carro que vem. Hã? Pode ser um... É, então. O cara não te vê também. Eu tava vindo, pra mim tava aberto. A Topic passou na minha frente também. Eu não vi nada, velho. Essa hora o sol de frente é uma bosta, velho. Hã? Então o meu não cabe, mano. A minha quebrou, velho. Ela só desce metade. Eu preciso trocar a lente. Eu acho que a lente quebrou lá dentro.